As imagens desse vídeo são recordações de viagem. Não exaltam ideias ou fazem propaganda, ok? Para minha tristeza, a Academia de Belas Artes de Bruxelas estava fechada nesse dia. Palácio do Rei dos Belgas, uma construção do século XVIII. A Galeria Royal de Bruxelas, uma das mais antigas galerias construídas na Europa. Uma das mais diversas ruas do centro, repleta de restaurantes. Aqui, à direita, a pequena escultura mais famosa de Bruxelas. No próximo vídeo, uma passada por Antuérpia, Bruges e Gante.